Sinta-se à vontade em nosso meio. Em nome de Jesus, Pai, leva nossa mente e nosso coração cativo à tua autoridade, para que o Senhor possa encontrar em nós os verdadeiros adoradores ao qual o Senhor procura. Em nome de Jesus, seja com a tua serva na direção deste culto, o ministério de louvores, a oportunidade, a mensagem ao qual o Senhor já preparou para nós. Deus, em nome de Jesus, os irmãos que estão cultuando através da live juntamente conosco, possam sentir a tua presença, Senhor, pois é a tua presença que faz toda a diferença, Senhor. Se não fosse a tua presença, de nada adiantaria estarmos aqui. Por isso, Pai, nós te pedimos, Senhor, fique conosco, Paizinho. Conduza-nos, ó Pai, em tudo que iremos fazer e realizar, que seja de acordo com a tua vontade, com o teu querer e para a glória do teu nome, Senhor. Em nome de Jesus, que vidas possam ser impactadas, vidas possam ser transformadas pelo poder da tua palavra. Tua palavra é viva e é eficaz. A tua palavra é poderosa, cura, salva, liberta e transforma. Deus, quantas vidas, ó Pai, que se encontram neste momento com os corações entristecidos, corações enlutados, mas há poder no teu nome, Jesus. Que o Senhor possa inundar cada ser, cada coração com a tua paz que excede todo entendimento, com a alegria do Senhor que é a nossa força. Pai, muito obrigada por tudo, obrigado por esse dia maravilhoso e, sobretudo, obrigado por essa noite, ó Pai, a noite que o Senhor nos escolheu, escolheu para estarmos aqui. O Senhor marcou um encontro com cada um de nós e, por isso, eu te peço, Senhor, se revele para cada um da maneira que o Senhor quer se revelar. No nome de Jesus, amém. Vamos abrir nossas Bíblias em Mateus 5, versículo 9, e vamos ler todos juntos. Mateus 5, versículo 9. Todos encontraram? Vamos ler então todos juntos. Bem-aventurados pacificadores, porque eles serão chamados filhos de Deus. Amém. Que nós possamos estar incluídos sempre nesse grupo de bem-aventurados, né? Nós vamos ter um momento ofertório, eu convido o pastor para que nos conduza nesse momento. E no momento ofertório nós vamos cantar o hino 422. 422. Bem, esse é um momento especial. Quando nós vamos trazer os dízimos e as ofertas aos gasofilácios, e a razão principal pela qual nós devemos fazê-lo é expressar a nossa gratidão ao Senhor, porque Ele nos criou, porque Ele tem preservado as nossas vidas e, sobretudo, porque nos salvou. Nós precisamos colocar a disponibilidade dele. A nossa vida e tudo que a mesma possui, expressando a nossa gratidão. E oferta e dízimo é coisa mínima. Para que nós possamos honrá-lo, nós precisamos fazer com alegria, como diz a palavra do Senhor, e com contentamento. 422. Vamos. Vamos nós trabalhar, somos servos de Deus, com o Mestre seguir no caminho dos céus, com os seus bons conselhos, vigor renovar e fazer prontamente o que Cristo mandar no labor com fé.
monte os sedentos depressa levar. Só na cruz do Senhor nossa vida será, pois Jesus salvação pela graça nos dá. No convidar o irmão Tony, que ora a Deus nesse momento, agradecendo os dízimos e as ofertas. Paz, irmãos, vamos orar. Senhor, meu Deus, queremos nesse momento te entregar, Senhor, te agradecer por essa oportunidade e entregar os nossos dízimos e ofertas, Senhor. Pai Deus, eu peço que o Senhor estenda as tuas mãos em cada família aqui representada, Senhor. Também estenda, Pai Deus, as mãos sobre as pessoas que estão nos acompanhando pela internet, Senhor. Eu entrego, Pai Deus, a direção da igreja nas tuas mãos, que o Senhor venha abençoar, prosperar, e cada irmão aqui presente. É o que eu te peço, te agradeço em nome de Jesus. Amém. Eu convido nesse momento os irmãos do Ministério de Louvor que nos conduza nesse momento. Boa noite a todos, sejam muito bem-vindos, aquele que nos visita, a todos aqueles que estão nas nossas redes sociais, né? Sejam muito bem-vindos, que o Espírito Santo de Deus possa te cobrir nesse momento e irradiar a tua vida, a tua família com as bênçãos do Senhor Jesus, amém? Vamos louvar ao Senhor. Levanta a mão, quem um dia foi chamado para essa obra. E olha,
Não podemos nos recuar. Não podemos recuar. Foi um chamado, é uma missão. Então devemos eu e você levarmos a boa palavra da salvação. Amém? Oh, glória a Jesus. É muito longa, vou continuar. Mesmo em meio às lutas, eu não estou só. Te sinto aqui. A vida é minha. Tantas aflições eu tenho que enfrentar, mas o Senhor está sempre a me proteger. Te sinto aqui. Quando o vento sopra contra mim, os problemas tentam me abater, eu me lembro o grande eu sou, me enviou. Eu tenho um chamado, jamais vou me. Sofra contra mim, os problemas tentam me abater, eu me lembro o grande eu sou, me enviou. Eu tenho um chamado, jamais vou me calar. Eu tenho um chamado, o evangelho anuncia, e eu fui escolhido. Muito pra fazer, não há mais tempo pra olhar para trás. Só igreja, há muito pra fazer. Há muito. Mais forte, mais forte. Há muito. Declare. Eu tenho um chamado, jamais vou me calar. Eu tenho um chamado, o evangelho anuncia. Eu fui escolhido no ventre da minha mãe. Eu sei que Deus não abre mão. Sei que Deus não abre mão de mim, não. Eu sei. Eu sei que Deus não abre mão de mim, não. Eu tenho. Eu tenho um chamado. Eu
aplaudam Jesus, porque um dia Ele te escolheu, te chamou para a maravilhosa luz dEle. Aleluia! Esse é o Deus que nós servimos. A quem se alegre com tua dor, e os que celebram o teu mal, mas quem clamará por ti, e quem chorará por ti? Formosura se escondeu, e a tua vergonha é o que se vê. Mas quem clamará por ti, e quem chorará? Só igreja, a ver a paz.
trás. Serás? E serás um manancial de águas. Serás? E serás um manancial de águas vivas. Podeis vos assentar. Amém. Que Deus possa nos ajudar para que nós possamos fazer a nossa parte nesse grande ministério que é proclamar a paz às pessoas. Nesse momento, o grupo de adoradores estará louvando ao Senhor. Amém? Grupo Adoradores, agradece a Deus, né, por mais um culto de missões. Agradece a Deus, né, pela vida dos nossos missionários, né? Que Deus continue abençoando as suas vidas, né? Que vocês, por onde vocês andar, as mãos do Senhor possam estar sempre cobrindo vocês. E em Josué, primeiro capítulo 8, diz: que o livro da lei esteja sempre nos teus lábios, medite nela dia e noite, para que tenhas o cuidado de agir em conformidade com tudo que nela está escrito. Deste modo, serás vitorioso em todas as tuas empreitadas e alcançará bom êxito. Bíblia Sagrada, és a palavra de Deus, és o mapa da jornada dos que seguem para o céu. És a carta enviada que o Atalaia tem na mão, és a vela da jangada dos que leva a salvação. Livro de amor, livro que nos dá prazer, no Salvador, no Espírito do saber. Livro bendito, só em ti pode habitar. A palavra de amor que nos lábios do Senhor saiu para te falar. Bíblia Sagrada, és o livro de fulgor, és a joia rejeitada pelo vivo imperador. És o livro para a senda contra o horror da corrupção. És o livro que nos manda falar dessa salvação. Além do véu está livro do Senhor, livro do céu que transforma o pecador. Livro sagrado, bem-aventurados são os que cantam o louvor, que registram com amor pela nossa salvação. Bíblia Sagrada, és a luz do meu Brasil, és a lança e a espada
deste povo varonil. És o dedo do brilhante, é do jardim a linda flor. És a luz mais radiante que nos mostra o Salvador. Tu vem de Deus, livro santo de Jesus. Dos altos céus revelaste a nós a cruz. Livro que fala do poder do Salvador. Livro que nos revelou como Deus a nós amou. És a voz do Redentor. Livro que nos revelou como Deus a nós amou. És a voz do Redentor. Amém. Que Deus continue abençoando os irmãos. Nós vamos ter mais uma vez um momento de louvor com o nosso grupo. Vamos colocar em pé, irmãos, para louvarmos melhor o nosso Deus. Aquele que puder, por gentileza, se você puder, pode ficar em pé para te louvar o nome do Senhor Jesus. Aquele que puder, não quero constranger ninguém. E vamos cantar uma música que nos retrata a profecia lá de Ezequiel, né? O Vale dos Ossos Secos. E essa música traz para nós uma reflexão, né? Que nós possamos deixar o Espírito Santo de Deus falar nos nossos corações e fazermos com que Ele faça fluir dentro de nós a vontade de Deus, a vontade de estar na presença dEle, a vontade de fazer missão, que é o propósito desse culto, né? Arrecadar fundos para o nosso projeto de missão aqui na igreja. Estava começando ontem com a irmã Maria de Jesus. Que coisa boa essa mulher tem para nos passar de Deus e dos projetos que ela tem para a missão aqui na nossa igreja. Então vamos contribuir, vamos colaborar. Faça o melhor que você puder, porque a obra é dele, o poder é dele, a recompensa vem dele, querido. Então que possamos eu e você nos alegrar no Senhor, nos alegrar de poder fazer a obra do Senhor Jesus hoje, enquanto ainda há tempo. Amém? Thank you.
vale. Sobre o vale. Faz um exército se levantar sobre as feridas não tratadas. Vem restaurar e curar. Sobre o vale. Sobre o vale de ossos secos. Corações. Sobre os nossos corações. Vem, Senhor. Sobre todas as nações. Vem, Senhor. Sobre toda a terra, vem a tua glória. Ora, vem. Há um lugar que me espera.
estrangeiro eu sou, o meu lar é o céu. Meu Jesus, vem buscar a tua noiva. Ele virá num piscar de olhar. Quem estiver pronto com ele irá, na sua glória com ele morar. Ele vem, não mais tristeza, não mais temor. Junto com os anjos cantar eu vou, digno é o Cordeiro que se entregou. Está voltando.
voltando. O rei está voltando. A trombeta está soando. O meu nome a chamar. O rei está voltando. O rei está voltando. Aleluia. Ele vem me buscar. Convido as nossas crianças para que venham até aqui, porque chegou o momento de subir para a classinha. E eu convido a irmã Janaína, que esteja orando pelos nossos pequenos e pelas professoras que vão estar com eles. Oremos. Senhor, nós te louvamos e te engrandecemos por mais uma oportunidade, Senhor, que o Senhor nos concede de estar aqui na tua casa, Senhor, na tua presença. Te agradecemos por cada cântico que foi entoado em teu nome, Senhor. Te agradecemos pela palavra lida, Senhor, muito obrigada. E agora, em especial, queremos colocar a vida dessas crianças nas tuas mãos, Senhor. Te pedir, Senhor, te clamar, que o Senhor continue guardando, livrando de todo mal na escola, nos seus lares, Senhor, com os seus parentes, Senhor, nós te pedimos, Senhor, tenha misericórdia, Deus. Guarda, Senhor, livra, Senhor, continua gerando no coração delas o desejo ardente de estar constantemente na tua presença, Senhor. Ah, Senhor, dê sabedoria aos pais, aos avós, às pessoas, Senhor, que fazem parte da criação de cada uma delas, Senhor, para que possam continuar sendo criadas na tua presença, Senhor, com a instrução da tua palavra, porque a tua palavra é viva e eficaz. E ainda, Senhor Deus, te clamamos por todas aquelas, Senhor, que aqui não estão. Aquelas que se encontram em momentos tão difíceis, Senhor. Mas nós sabemos que o Senhor pode intervir. Então, Senhor, onde nós não podemos estar, onde os nossos olhos não estão, eu sei que o Senhor está. Então, Senhor, continua guardando, meu Pai. E agora conduza na salinha o que irá ser ensinado ali, Senhor, que possa vir de Ti, Senhor, e que possa ficar gravado em seus corações. No nome de Jesus, amém. Eu convido o pastor que esteja apresentando nossos missionários. Bem, nós queremos apresentar o missionário Diácono Loredo, Diego Lourenço. Ele está no campo missionário há 10 anos, trabalhando nas unidades da Cristolândia, que tem sido um trabalho da Comissão Batista Brasileira, de modo muito especial, atendendo aos dependentes químicos e outros tipos de dependência. Está acompanhando Natan. Natan é radical. O que é radical? É para os jovens batistas, os radicais são aqueles jovens que decidem colocar à disposição do reino para trabalhar o ano inteiro fazendo missões em todos os lugares desse país, no sertão, aqui, em todos os lugares. Portanto, Natan é um dos radicais que o Diego convidou para estar conosco também nessa noite. O Diego Lourenço, ele é
gonçalense. E ali em São Gonçalo tem muita gente, terra boa, terra quente, faz calor de 40 graus no inverno, no verão, e ele está hoje aqui no frio. Mas para nós é uma alegria muito grande poder recebê-los. Nós gostaríamos de aproveitar a oportunidade para agradecer a todos os irmãos que colaboraram, não é, com a cantina, com os trabalhos que foi feito ontem. Em agosto nós deveremos ter um outro movimento, outro congresso missionário, para ver se a gente consegue criar uma consciência missionária para a igreja. Agora, essa consciência missionária está muito relacionada com a operacionalidade do Espírito dentro de nós. Por isso que John Knox, o grande avivalista escocês, disse: Senhor, me dá Escócia, eu morro. Eu não sei porque nós não temos sentido essa mesma sede por aqueles que estão nas trevas, que precisam vir para a luz através da instrumentalidade da igreja do Senhor. Portanto, todo o esforço da comissão, dos irmãos que trabalham com missões da igreja, é tentar criar uma consciência missionária, não obstante os obstáculos, as dificuldades. Agradecer a todos os irmãos que colaboraram, e depois os irmãos também podem continuar colaborando. Tem uma cantina onde vai estar a disponibilidade dos irmãos, algumas coisas importantes. Nós vamos então orar agradecendo esse momento de culto. Ó Deus amado, nós queremos te agradecer pelo teu infinito amor para com cada um de nós. Te agradecemos porque o Senhor nos criou, tem preservado as nossas vidas e, sobretudo, nos salvou mediante o serviço sacrificial do teu Filho amado, Jesus Cristo. Ajuda-nos para que desenvolvamos essa consciência de que precisamos ser missionários todos os dias, em todos os lugares por onde nós andarmos. Por isso nós queremos colocar em tuas mãos a vida dos missionários no mundo inteiro, no Brasil, e sobretudo os missionários que trabalham nas periferias do estado do Rio de Janeiro. Nós te pedimos ser com o Diego, a fim de que ele possa traduzir com exatidão a mensagem para a igreja nessa noite, que foi produzida no seu coração pelo Espírito do Senhor. Nós te pedimos, ajuda-nos para que os nossos corações estejam abertos para receber. Nós te pedimos e te agradecemos em nome de Jesus. Amém e amém. Amém. Graça e paz, igreja. Amém. Que alegria estar aqui nessa noite para poder compartilhar o que Deus tem feito no campo missionário, o que Deus tem feito na obra missionária. Quero deixar desde já um abraço do nosso coordenador estadual, o pastor Rafael Escotelaro. Sei que vocês conhecem, que ele já veio aqui, né? Trouxe mensagens aqui também. E é alegria para nosso coração saber que a igreja é uma igreja missionária. Uma igreja que está em campanha de missões estaduais, que nós venhamos buscar sim sonhar paz em nossas cidades. Nós estamos muito felizes porque cada vez mais nós encontramos igrejas e assim, orando e fazendo campanhas, e pastor, a gente se sente abraçado, a gente entende que nós não estamos no campo, mas nós não estamos sozinhos porque existem pessoas orando por nós. Ali está a minha esposa e eu na foto, óbvio, né? Me ajuda aí, hein? Estava ali, aí eu aproveitei e tudo mais, mas vamos lá. Gente, a Cristolândia é um projeto social que a gente trabalha com dependentes químicos. A gente trabalha com pessoal em situação de rua. Eu gosto muito de falar isso porque a gente traz alguns slides para poder explicar o que o trabalho é. O que, que a gente faz? Para que a Cristolândia existe? Porque às vezes a gente ainda vai nas igrejas e, pasmem, existem pessoas que acham que é um projeto furado, que é um projeto que a gente só está sustentando... Desculpa, mas vou falar. Vagabundos. É isso que as pessoas acham. Que a gente só está... É um projeto muito caro. É um projeto que a gente só está investindo não. Só está gastando. Não, a gente está investindo em vidas. E para a glória de Deus, a gente tem contra-cheques onde os resultados são pessoas que estão em pé. E a gente louva a Deus por isso.
Então, quando a gente fala de Cristolândia, meu irmão, a gente fica com muita felicidade falando, porque a gente está investindo em pessoas e temos vários resultados positivos. Mas vamos lá. Ali é minha esposa, Emerlin. Ela não pôde vir, mas mandou um abraço. E nós estamos hoje, pela misericórdia de Deus, na responsabilidade da Cristolândia de Madureira. Pode passar? E a Cristolândia Casa Viver está nesse mapinha aí, ó, em vários lugares. A gente tem Cristolândia em São Gonçalo, Cristolândia em Campo Grande, Guaratiba Feminina, Pádua, Muriaé, Sonho de Mãe, temos os projetos com crianças, mas daqui a pouco eu continuo para lá. Aí eu começo a pensar, a gente está em campanha de missões estaduais, falando sobre, para não errar, eu botei na mão aqui, paz nas cidades. Paz em nossas cidades. Precisamos ser realmente agentes de paz nos lugares que de fato estejamos. Paz, nós precisamos levar paz aonde estamos. Em Teresópolis, em São Gonçalo, no nosso estado do Rio de Janeiro, que a gente sai daqui, depois um vai trabalhar em tal lugar, outro aqui, outro, enfim, a gente se espalha. Aonde estivermos, precisamos levar a paz de Cristo. Amém? A gente precisa ser agentes de salvação. A gente precisa estar com o nosso coração realmente voltado para Cristo todos os dias. E assim, permitamos que o Espírito Santo de Deus use a nossa vida. A Cristolândia é um projeto social, onde Deus realmente começa a usar pessoas que Ele ali escolhe. Eu nunca usei droga. Estou há 10 anos trabalhando na Cristolândia, mas em 2011, o Senhor me chamou para o campo missionário. Eu falei, Deus, eu não vou não. Esse negócio de trabalhar com morador de rua, pelo amor de Deus, povo sujo, fedido, não quero não, Senhor. Porque eu vou querer ter que abraçar, e vou fazer cara de nojo. Esse era o meu pensamento. Eu estava acostumado com a minha vida, pô, e ensaiar num grupo de louvor, e trabalhar com jovens, e ir para acampamento, e estar envolvido com os embaixadores do rei, e um montão de coisas dentro da nossa igreja, dentro das quatro paredes. Mas certo dia o Senhor olhou para mim e falou, mano, vamos mudar? Vamos fazer algo mais? Eu falei, não, Senhor, pelo amor de Deus, chamo outro. A gente sempre ora por missões. A gente acabou de orar aqui, irmão, por missões. A gente não orou agora? Então, pelos missionários que estão lá, não precisa me envolver nisso. Eu estou aqui orando, estou aqui investindo, mas o Senhor me trouxe para o campo missionário. Me trouxe para eu reconhecer e talvez a abrir mais a minha visão para compreender que eu preciso ser agente de paz na vida de outras pessoas, de pessoas que estão clamando por socorro, de pessoas que estão gritando, que estão chorando. Nesse momento aqui, a gente reunido, pessoas chorando, falando, Jesus, eu preciso de paz, traga o refrigério que a sua palavra diz a mim. Senhor, o Senhor fala, vinde a mim todos que estáis cansados e sobrecarregados, eu vos aliviarei, mas eu não sei como chegar a ti, mande alguém, esse alguém somos nós. Nós somos a igreja de Cristo. Alguém chegou até nós para falar de Jesus e nós precisamos continuar chegando até os outros e fazermos e multiplicarmos discípulos em todas as nossas nações. E a Cristolândia é um projeto social que nasceu com esse desejo, nessa intencionalidade, até porque a nossa frase é, precisamos ali para fazer discípulos, a nossa missão é fazer discípulos, a nossa missão é pregar o Evangelho. É essa a nossa missão. A nossa missão da Cristolândia não é, não, vamos recuperar as pessoas. Quem recupera é Cristo, meu irmão. Quem recupera é Cristo. Eu estava compartilhando com um pastor que tem um rapaz que chegou agora, essa semana, e ele estava numa casa onde pagava R$900 mensalidade, porque ele quis ir para lá, lá permitia fumar. Mas, ele viu que valia a pena não, decidiu sair porque não estava se afundando lá dentro e veio para Cristolândia e é um lugar onde ele está super feliz, ouvindo de Deus e falando, mano, aqui eu sinto paz e a gente fica feliz, porque é isso que a gente quer levar, a paz de Jesus para a vida das pessoas. Existe um texto bíblico que se encontra em Marcos capítulo 2, apesar da nossa divisa ser Mateus 5, 9, né? Bem-aventurados os pacificadores, pois serão chamados filhos de Deus. E existem quatro pessoas que eu gosto muito desse texto do paralítico de Cafarnaum, aonde Marcos 2 chegou uma boa notícia. Jesus estava reunidos em um lugar
falando das boas maravilhas. Porque todos os dias nós ligamos a nossa TV e escutamos só notícias ruins. Abrimos os nossos jornais, só notícias ruins. O tempo todo, às vezes a gente está numa parada de ônibus ou então dentro de uma condução, ouvindo só notícias ruins, nada para nos edificar, nada para nos abençoar, nada para trazer uma esperança para a gente. Só para a gente começar a desacreditar, para a gente começar realmente a falar, meu Deus, o que eu estou fazendo nesse mundo? Senhor, me leva logo. Mas esse texto aqui, ele começa a mencionar, ele conta-se o relato de que Jesus, ele foi para Cafarnaum, ele entrou em uma casa onde começou a falar e as pessoas se aglomeravam. Aí quando eu passo, eu olho para esse texto, eu imagino as janelas assim, cheias de gente, Jesus aqui no meio e um montão de gente aglomerada, querendo ouvir Jesus, querendo mais Jesus e outros para criticar, porque sempre tem alguém para criticar. Sempre tem alguém para murmurar, sempre tem alguém para jogar a gente, para desanimar a gente, só para analisar. O que, que ele está falando? Está falando, não, deixa eu analisar aqui, essa palavra realmente está adequada na frase que ele mencionou agora? Sempre tem alguém para questionar, mas para ser edificado, aí a gente precisa ir nessa intenção. Eu estou indo para a igreja, estou indo para casa, ou naquele povo lá, eu estou indo até Jesus para ser abençoado, porque eu quero beber da água da vida, eu quero ir direto à fonte, beber e me edificar, e assim eu ser transformado. E naquele momento, estava lotado, chegaram-se quatro amigos, quatro homens, como diz o versículo 3, chegaram alguns homens trazendo-lhe um paralítico carregado por quatro deles. Impedindo de se aproximar-se dele por causa da multidão, removeram parte da cobertura da casa, abrindo passagem pelo teto acima do lugar em que Jesus estava. Versículo 4 que eu estou. Então baixaram a maca em que o paralítico estava deitado. Vendo-lhes a fé, Jesus disse ao paralítico: Filho, os teus pecados estão perdoados. Eu olho muito para esse texto, pastor, e começo a, vou dizer a palavra viajar, e começo a viajar na minha realidade. Eu começo a olhar, Natan, para os quatro, os radicais, indo para as ruas e pegando os excluídos sociais, bora meu filho, vamos para a Cristolândia almoçar, e vamos para a Cristolândia lá para participar do culto, e a gente vai para a Cristolândia. Eu vejo muitos orando por nós, imagino que tem gente orando por nós, a gente sempre tem, a gente crê nisso, e é isso que também nos motiva. Mas naquela aglomeração, as pessoas que falam assim, você não vai conseguir, eu fico imaginando as pessoas falando, você não vai conseguir, rapaz, larga esse menino aí, ó, eu também estou querendo chegar próximo de Jesus, não estou conseguindo, por que você está carregando uma maca e você acha que vai conseguir? E aquelas pessoas sempre tentando desanimar a gente, sempre tentando falar que não vai dar certo, que a gente realmente está perdendo tempo. Trazendo palavras de desesperança, palavras de frustração, palavras de desânimo. No nosso caminho sempre teremos isso. Vou compartilhar um relato. Existem alguns vizinhos lá no nosso lado. E tem um que sempre taca pedra na gente. Até que tem um período que não está tacando, não. Mas às vezes a gente está lá e tal, e taca uma pedra. Eu falei, é maluco, é? O que está fazendo? O que está acontecendo? E taca uma pedra. Aí ao redor aí tem um pessoal que sempre está questionando dos moradores de rua. Eu convido a você ir lá em Madureira, conhecer Madureira. Você vai encontrar morador de rua em todo lugar. Longe da gente ou perto da gente. Mas os moradores de rua que estão na nossa calçada, a culpa é da gente. Aí a sociedade lá, os vizinhos, o que que juntaram? Aí eu acho muito interessante isso, como que o negócio é tenso. Aí pagaram... Senhor, você que está assistindo aí, né, na sua casa, não sei onde, eu vou falar, eu não vou falar isso não, mas existe uma viatura que entende que é necessário limpar a nossa calçada, entendeu, né, e vai lá e tira todos os moradores de rua do nosso lado, mas do outro lado tem morador de rua, então na frente da Cristolândia não pode, aí é uma guerra, aí a polícia quer né, tirar o pessoal de lá com muito amor e carinho, mas do outro lado pode. Por quê? É uma luta. Aí a gente às vezes está lá, não, hoje vai ter atendimento, deixa o menino aí, ele só está aguardando para entrar. Mas se você for andar toda a Madureira, você vai encontrar morador de rua em todo lugar. Mas a guerra eu sempre tenho no nosso projeto. Por quê? Luta espiritual, meu irmão. Por isso que a gente tem que orar.
É uma luta muito grande constantemente. Por isso que nós temos que orar. E nós temos louvado a Deus, porque o Senhor tem nos dado visão também com projetos Sonhos da Missão e com outros projetos onde pessoas diminuiu muito o número de desistência de pessoas no projeto. Antes pessoas desistiam, queriam ir embora, não estou dando conta. Mas hoje pessoas têm permanecido para a glória de Deus. Então a luta vai ser maior. Porque a pessoa está saindo da Cracolândia, está saindo dali das trevas, está saindo da mão de Satanás, vindo para Jesus. Não vai ser fácil, vai ser difícil. Mas mesmo assim, entendendo cada um dos missionários ali, entendendo cada um dos radicais, que nós somos agentes de paz, que vamos levar a paz que é Jesus para essas pessoas, nós estamos prontos, que nem soldados de Cristo. Pode vir as setas, mas nós estamos orando, nós estamos nos alimentando, então essas setas vão vir, mas elas vão cair, porque Jesus é o nosso escudo e Ele está protegendo cada um de nós. É o que a gente crê. É tudo isso que nos faz cada vez mais avançar. E nós estamos nesse tempo agora na campanha de missões estaduais. Paz em nossas cidades, através da oração. Paz em nossa cidade, através da nossa posição, através da nossa ousadia de levar a palavra de Jesus. Porque senão vai ser só mais uma campanha, com só mais um tema bonito, com só mais uma música, com uma camisa legal, e nós não vamos fazer diferença. Porque a gente não se posicionou como servos de Deus, como os cristãos, como pessoas realmente que de fato quer fazer diferença aonde nós nos encontramos. A Cristolândia, ela tem sido um lugar aonde, louvado seja Deus por isso, é um lugar de esperança para uma nova vida, onde pessoas realmente cada vez mais têm procurado e têm falado: olha, eu não sou da igreja, mas eu ouvi falar muito bem, existe uma pessoa que saiu daqui e ela se recuperou, então eu quero trazer meu filho, eu quero trazer meu esposo, eu quero trazer meu neto, por causa das boas notícias que esse lugar tem dado. Jesus. A nossa intenção ali é sempre tratar todo mundo com o amor que Jesus nos trataria. Compaixão, graça, oferecer o melhor, é o que a gente busca todos os dias. Oferecer o melhor. E quando a gente olha para esse texto aqui, nós começamos a olhar que os quatro amigos, eles foram com o coração aberto, independente das lutas que iriam enfrentar, eles foram porque eles queriam levar aquele excluído social até Jesus, e conseguiram. Aonde, de fato, Jesus fala, vendo a fé deles, seus pecados foram perdoados. Qual é o tamanho da nossa fé para a gente mudar a nossa cidade? Qual é o tamanho da nossa fé para a gente poder fazer diferença? Quando nós missionários entramos nas Cracolândias, meus irmãos, quando a gente fala assim, irmão, vamos lá na Cristolândia, vamos entrar agora na Cracolândia e vamos fazer diferença e vamos levar Jesus. A gente fica cheio de medo, né? Quando é a primeira vez, eu vou falar a gente porque eu também já tive, né? Meu Deus, como é que vai ser isso? Ver gente armada e não sei o quê. Quando você chega lá, meu irmão, você que é o dono daquele lugar, porque tu pisou com os pés de Jesus naquele lugar, sendo autoridade, representando Jesus, e os caras tiram boné, e os caras pedem oração, e o povo começa, o funk tá tum, dum, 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 você vai orar, abaixa aí que o irmão vai orar aqui, que a irmã vai orar, e às vezes eles colocam até música evangélica, música gospel, às vezes está mais ligado que o nosso povo na igreja, tá vendo? O povo da mesa de som, às vezes está mais ligado. Teve uma vez que aconteceu isso que eu fiquei brincando, rapaz, o povo está mais ligado, começou a orar e já colocou a música gospel ali, evangélica, e teve aquele clima ali dentro da Cracolândia, onde muitas vezes nós vamos com medo. Aí Jesus fala, peraí, você não está entendendo nada, a Bíblia aqui não está entendendo nada, eu estou te dando ousadia, meu irmão, para entrar no inferno e fazer a diferença naquele lugar. É o que ele faz. Quando entendemos isso, quando estamos com o nosso coração de fato ali, ó, pautado no altar do Senhor, quando está ali se rendendo, prostrado no altar do Senhor, Ele quer te usar, Ele quer nos usar. Desafio sempre nós vamos ter, desafio é o que mais a Cristolândia tem. Hoje eu estou com 30 quilos de arroz, ou 30 quilos de feijão na minha despensa. Aí ontem eu recebi ligação,
Diego, vai ter um evento, a gente precisa, não sei o que, doar 8 quilos ali, Maria Helena está ligando, está pedindo essa ajuda. Eu falei, Joyce, eu só tenho 8 quilos, eu tenho 30, aí se eu pensar 8 quilos, vou tirar 8 quilos, mas vamos pensar aqui o que a gente faz, então a gente tira, ó, tira, meu irmão, porque quanto mais a gente dá, mais a gente recebe. Falei, mas eu, porque eu estou olhando muito pelo número, né? Não estou muito com aquela fé, não, mas é fé, porque a gente está praticando todos os dias a fé. Eu estou hoje com uns 20 quilos de arroz. Hoje, ontem teve janta, teve macarrão, porque eu não coloquei arroz só para não acabar. Mas vou te dizer uma coisa, isso aqui é preocupação nossa, humano. Eu estou 10 anos na Cristolândia, passei 3 em Brasília, 3 na unidade de Campo Grande, e já estou 3 para 4 lá em Madureira, nunca faltou nada. Nunca faltou. Já chegou a ficar ali 1 quilo, mas sempre, ó, Deus abençoando, Deus mostrando assim, meu irmão, eu sou fiel, o projeto não é teu não, meu irmão, o projeto é meu, eu só estou te oportunizando, eu só estou te usando, eu só estou te abençoando para abençoar outras vidas, porque quem está ganhando somos nós, eu não estou dando nada não, só estou sendo abençoado em poder abençoar outras vidas, e é o que Deus faz, e a gente vai lançando, os desafios, vai lançando as necessidades, e Deus vai sempre levantando alguém, às vezes levanta do lugar que a gente menos espera, e quando o rapaz foi dali que saiu, foi, é Deus mostrando, meu irmão, eu faço, eu que estou fazendo o milagre, e viver no campo missionário é viver milagres constantemente, como esses 4 amigos tiveram a oportunidade de viver, aonde eles foram, o paralítico foi curado, e estavam ali sentados alguns escribas, né, como diz no versículo 6, que estavam pensando no seu coração, como pode um homem falar desta maneira? Como pode? Ele está blasfemando. Não, isso não pode. E Jesus entendeu que ele estava ali, falando sobre isso. Aí Jesus foi logo percebendo em seu espírito que eles pensavam assim, no seu íntimo, e falou, por que pensais desse modo no coração? O que é mais fácil dizer ao paralítico, os teus pecados estão perdoados, ou levanta-te a tua cama e anda? Mas para que saibas que o Filho do Homem tem autoridade para perdoar pecados, nessa terra, eu vou dizer, levanta-te, toma a tua maca e vai para casa. Então ele se levantou e pegando logo a maca, saiu à vista de todos. Ele saiu à vista de todos. Eu posso imaginar assim, quantas pessoas entram na Cristolândia, onde a sociedade, muitas pessoas falam assim, rapaz, não tem solução não, tanta coisa errada que já fez, família olhando e falando, rapaz, não tem solução não, ih, Cristo, onde vai dar jeito aonde, meu irmão? Isso daí não dá jeito não, só a morte que dá jeito. Aí Jesus vai ali, realiza aquele milagre, aonde o nome dele é exaltado, aonde o nome dele realmente é glorificado, e vidas se rendem aos pés de Jesus por aquela vida ali que saiu do lamaçal do pecado e foi transformada pelo sangue de Jesus. Que alegria ver milagres acontecendo dessa maneira. E isso acontece através do seu projeto, através do projeto que viveu um momento de pandemia, mas não parou. Pode seguir, você vai ver ali, ó, viveu, essa daí é a minha equipe, pode passar, viveu um momento de pandemia, mas não parou. É um projeto onde tem um lugar que gera, leva esperança para as pessoas. Os excluídos sociais estão entrando ali sempre, mas são excluídos socialmente, mas não excluídos por Jesus. São pessoas amadas por Jesus. Aonde entram, tomam o seu banho, o seu café, mas quando chegou a pandemia, nós fechamos as portas e falamos, meu Deus, nós vamos ter que parar. Acho que o pastor Rafael já deve ter contado isso aqui. Nós vamos parar, não dá para continuar, nós vamos pegar esse vírus e vamos morrer, todo mundo morrendo, misericórdia. Mas paramos e pensamos, gente, mas o nosso público é o pessoal em situação de rua, e quem é que está dando alimento para ele, quem é que está cuidando, quem é que está orando para esse povo? Todo mundo se trancou, como é que vai ficar? Oramos, realizamos uma reunião e falamos assim, ó, quem quiser ir às ruas com a gente, vamos, quem quiser, se tiver com medo, alguma coisa, é prudente, não precisa ir, e a equipe ali, prontamente, falou, nós vamos para a rua sim, e se equipou, a gente comprou máscara, comprou mais álcool em gel, compramos tudo,
e a gente começou a ir às ruas. E para a glória de Deus, ninguém pegou Covid. Só íamos às ruas, não íamos visitar nossas famílias para quem mora próximo, não íamos visitar a família, nós não íamos aos sítios para não contaminar quem estava lá no sítio, não, a gente ficava na nossa casa missionária ou no projeto, íamos às ruas e a gente ficava sempre junto, ia às ruas, ficávamos sempre junto, levando comida. Pode passar, meu irmão, você vai ver ali, ó, algumas fotos, aqui debaixo do viaduto, olha quantas pessoas nas ruas ali, precisando ser alimentadas, e se não fosse o seu projeto, a sua Cristolândia, os seus missionários, meus irmãos, muitas pessoas estariam ali sofrendo mais ainda, passando fome. Pode passar, mas a gente ia ali, ó, com o amor de Jesus, levando a sua palavra, levando oração a lugares que ninguém quer ir. A igreja de Cristo estava. Pode passar? E com música, com alegria, porque o nosso diferencial e o nosso compromisso e o que a gente precisa sempre fazer, e se você for lá na Cristolândia, nós vamos falar isso para você, é sempre alegria. Alegria sempre, irmão. Alegria, alegria, alegria. A gente não está ali no luto, não. Alegria. Porque a alegria de Jesus faz a diferença. A alegria que é a nossa força. É alegria. E sempre a gente indo lá alegre e falando e cantando e falando do amor e encontrando pessoas ali cabisbaixa, mas querendo cantar, ainda querendo escolher música, pedir música, né? Ainda tem pessoal ali e pessoas querendo orar. Uma vez, pastor, eu falei assim: gente, vamos orar aqui, ó, vamos agradecer por esse café. Aí eu estava com alguns voluntários, alguns missionários. Aí eu falei: quem vai orar? Mas para os missionários, né? Para os voluntários. Aí o morador de rua começou: Senhor, meu Deus e meu Pai, eu quero abençoar os missionários que vieram aqui, eu quero, não sei o que, o irmão orou, meu irmão, que oração linda. Morador de rua todo sujo, orou. A nossa igreja, na rua, nas Cracolândias. Quando eu ingressei na Cristolândia, existia o pastor Humberto, ele falava muito isso: nós temos pastores na Cracolândia, nós temos levitas na Cracolândia, nós precisamos ir buscar os nossos diáconos na Cracolândia. E eu leigamente não entendi, eu falei: meu Deus, onde tem pastor na Cracolândia? No início de Cristolândia lá. Hoje a gente tem até pessoas que já foram formadas, né? Pastor Maciel, hoje gestor da Cristolândia de Pádua, fruto da Cracolândia, ou da Cristolândia, saiu da Cracolândia, resgatado lá, pastor Wellington e entre outros pastores aí, que saíram das Cracolândias para o reino de Deus, para abençoar, para levar a palavra. E você pode prosseguir com a foto, e você vai ver ali, ó, pessoas que estavam na rua, algumas pessoas já dentro do projeto, participando de estudo bíblico, recebendo certificado porque concluiu algum tipo de etapa. Muitos não conseguem concluir nada, terminar nada, e a igreja de Cristo começa a levar esperança para eles, a ponto de eles começarem a concluir algumas coisas e ganhar certificado. E certificado para eles é algo primordial, porque eles estão concluindo algo. E para a gente que às vezes está indo lá e fala: meu Deus, mais certificado, eu já estou em casa cheio de certificado, tem uma pasta cheia de certificado, estou querendo jogar aquilo fora, só está ocupando espaço. Para a gente, porque para eles não, para eles é algo motivacional, para eles é algo super importante, que ajuda muito no tratamento. E eles são abençoados ali. E depois dessa unidade, que é a nossa unidade aqui de Madureira, lá de Madureira, a unidade que eu estou na gestão hoje, a gente transfere ele para as unidades masculinas. Campo Grande, esquece ela um pouquinho, nós transferimos para São Gonçalo, a unidade de Pádua e a unidade de Muriaé. Essas três unidades são unidades chamadas primeira fase. São unidades que a gente vai estar trabalhando a desintoxicação. Nós vamos estar com eles, mas somente ali dentro do projeto, às vezes indo às igrejas, atendendo solicitações, pedidos, mas dentro do projeto. Não vão estudar, não vão trabalhar, não vão fazer nada disso. Mas concluindo seus 10 meses dentro da Cristolândia, primeira fase, eles são transferidos para a unidade de Campo Grande. E Campo Grande, no bairro de Campo Grande, lá embaixo, eles começam a ser trabalhado a questão da reinserção social. A gente não vai pegar um pessoal, jogar dentro de um sítio, e depois falar assim: ó, terminou, acabou, Deus abençoe, tchau, acabou seu tratamento. A pessoa vai ficar: meu Deus, como é que está o mundo? E a gente começa a colocar numa unidade, onde nós vamos trabalhar essa questão. Está na hora de você procurar um emprego, né, meu filho? Como é que está lá a sua vida? Como é que está seu currículo? Você terminou o segundo grau? Vamos voltar a estudar?
E a gente vai trabalhando isso aos poucos com ele, e ele vai estudar, volta para o projeto, porque você ainda não saiu. Vai trabalhar, volta para o projeto, abre uma continha, guarda o seu dinheiro, vamos alugar. E depois de um tempo, vamos alugar uma casa, vamos, Deus abençoe. Está em qual igreja? Está membro de alguma igreja? Porque ele precisa sair também vinculado a alguma igreja. É meu microfone? Não, né? Vinculado a alguma igreja, porque não, nós não estamos para caminhar sozinhos. Precisamos de uma igreja, precisamos de um pastor, precisamos de um mentor, precisamos de um discipulador, precisamos de alguém para caminhar do nosso lado. Jesus nem caminhava sozinho, os discípulos não caminhavam sozinhos, porque nós vamos achar que podemos caminhar sozinhos, porque nós vamos achar que vamos levar a paz sozinhos, porque nós vamos achar que nós vamos levar a palavra de Deus sozinhos. Não, precisamos ter a mente, precisamos ter o nosso coração, ter o entendimento dentro de nós, que estamos aqui também para sermos liderados. Temos o nosso pastor, está aqui nos liderando, me conduziu até aqui, me orientou e falou, orando por você, vou te abençoar, que eu sou representante dessa casa. Amém por isso. E às vezes nós achamos que podemos fazer tudo sozinho. Não, nós ensinamos isso a eles, porque é aos poucos, é um processo, e a gente vai vivendo aos poucos conforme o que a palavra do Senhor nos orienta. A palavra, ela nos orienta, ela nos edifica, ela trabalha o nosso caráter, ela corrige cada um de nós, e é assim que funciona. Nós temos também o Sonhos da Missão, que é o projeto que eu falei de início, projeto lindo, que novo, que a gente que surgiu agora também, e que os nossos meninos estão aprendendo aula de música, aula de violino, aula de violoncelo, e a gente tem uma orquestra linda. Pastor, o senhor já pode convidar a orquestra Sonhos da Missão para vir aqui, para fazer um momento lindo, magnífico aqui, cantando com violino e sax, um negócio incrível. E ainda a gente tem ainda uma peça também, chamada... Vou contar a história, a história. É contar a história de que Jesus vive, aleluia. É essa história, através de uma peça cantada. E a galera, de época ainda, gente, vocês vão ter aqui um cenário, o pessoal de terno e gravata, alguns com boina, uma confusão, participando de uma cantata linda. De pessoas da onde? Que a sociedade estava jogando fora, dos lixos, né? Que a sociedade considera. Mas Cristo não. E a gente vai lá e traz essa pessoa. E às vezes a gente, como homens, acha, não, eu vou dar jeito nele. Não, não é você que vai dar jeito, não, filho. Quem vai dar jeito é Jesus. Porque é somente Jesus que transforma. Aleluia por isso. Glória a Deus por isso. E vamos passar aqui. Sonhos da Missão, já finalizando. E a gente tem também as nossas unidades femininas, gente. É incrível. A gente ir lá visitar o nosso sonho de mãe. As crianças lindas, o sonho de mãe é onde a gente recebe a mãe, e já que tem os seus filhos, e tem a oportunidade de ter os seus filhos lá junto. Nós temos a unidade de Campo dos Goitacazes, nós temos a unidade de Guaratiba, unidade de mulheres, que também estão sendo recuperadas, também estão saindo das drogas, também estão tendo essa oportunidade de serem abençoadas por Cristo. E também temos os nossos projetos sociais, Casa Viver e o trabalho do Projeto do Reino. São duas casas de crianças que nós temos, não são crianças usuárias não, são trabalhos de prevenção. Pessoas que moram dentro de comunidade, a gente quer realizar um trabalho para que elas possam entender que há vida sem drogas. Entender que realmente... É importante estudar, é importante realmente brincar, mas não ficar usando droga. E tudo isso surgiu, o trabalho com crianças surgiu, porque a maioria das nossas entrevistas com os nossos acolhidos começaram a usar droga com 12 anos. Ah, não, eu comecei com 15. Ah, eu comecei com 18. É triste a realidade a nossa. Eu estou com um primo de 17 anos usando droga. Eu vou lá, converso com ele, Não, já parei. Eu falei, parou, você mente para sua família, mas para mim não tem como tu mentir não, meu filho. Você não parou, pelo amor de Deus. Ah, não, só uso uma maconha, mas também vou parar. Cigarro, mas vou parar.
17 anos, infelizmente, por ter 17, menor de idade, eu não consigo internar, então eu não posso nem falar, vem para a Cristolândia, que eu vou tratar, cuidar de você. Não posso, porque é menor de idade. E a gente vai torcendo, esperando concluir a maioridade, 18 anos, para a gente convidar. Vem para a Cristolândia, meu irmão, sai dessa. Mas existem muitas crianças, muitos jovens, indo para as drogas. E o que, que nós temos feito? Nós temos só assistido isso? Precisamos fazer diferença em nosso meio. E a Igreja Batista Serra dos Órgãos precisa fazer diferença nesse lugar. Aqui precisa ser casa de paz. E aqui nesse espaço precisa ser casa de oração. Se você ora, aqui vai ser casa de oração. Se você gera paz, leva paz, traz paz, leva paz, traz paz, você aqui vai ser casa de paz, porque olha quantas pais sendo reunidos, quantos, né, pacificadores, quantas pessoas que são agentes. É isso. Não deixe de orar por nós. Não deixe de orar pela Cristolândia. Não deixe de orar a Igreja, porque a oração é a base de tudo, orar é sem cessar. Coloco diante de você também a oportunidade de ir conhecer o nosso projeto. Cristolândia, em Madureira. Faça uma caravana e vá lá visitar a gente. Vai ter essa experiência, tenha essa experiência, se permita ter essa experiência magnífica no campo missionário. Convido você também a participar da nossa festa, nós vamos completar 11 anos, dia 16 de julho. Você pode estar lá com a gente, você pode nos abençoar. Se quiser fazer além, você pode ainda levar alguma coisa para vender lá e tudo que for revertido deixar lá na Cristolândia para abençoar a instituição. Nós vamos alugar barracas para isso. Você pode fazer campanhas. A gente tem sempre um desafio de mistura, de carne, né, Natan? Carne a gente precisa, é um número enorme que a gente investe na vida dos irmãos. São mais de 100 refeições diárias. Pão? Oxi! Todos os dias são 170 pães que eu pego na padaria. 170 a 200 pães. Estou tentando cortar as quartas e sextas para tentar fazer um angu. Fazer um angu doce com café com leite e economizo no pão. Mas você entende, né? Economizo no pão, mas aumento o leite. Como vou fazer um angu sem leite? São desafios e a gente tenta ajustar ali, acolá. O início do ano agora, no mês de maio, foi em maio a conta de 6 mil? De água, maio, abril, maio. Pastor Rafael, é porque a gente estava ali levantando a bandeira, falando com as igrejas, falando com as pessoas, meu Deus, 6 mil reais, o que aconteceu em Águas do Rio? E Águas do Rio, não, a gente mudou de Sedai para Águas do Rio, aí cobrou 6 mil como se nós fôssemos comércio. E questionamos e fomos lá o tempo todo, e toda hora eu batendo lá nas Águas do Rio e orando e falando, meu Deus, tem misericórdia, 6 mil conto, como que a gente vai pagar isso? E ligando e mandando mensagem para Deus e o mundo. Louvado seja Deus, conseguimos pagar essa conta. O mês seguinte, eu acho que veio 2 mil, 3 mil reais, já aliviou. E eu fico ali desesperado pela água. Às vezes eu fecho o registro, abro o registro, pode estar passando ar, fecha esse negócio, e não sei o quê, eu fico já desesperado. Até para sermos implacáveis na eliminação do desperdício. Mas desafio nós vamos ter todos os dias. Se eu começar a abrir aqui, gente, vamos compartilhar. Um montão de gente vai dizer desafios, contar desafios. Vamos orar. Eu quero agradecer aos irmãos pela oportunidade de poder compartilhar o trabalho da Cristolândia. Quero dizer que eu estou aberto após o culto ali para perguntas, se você quiser conversar, quiser falar sobre alguma demanda, sobre alguém que está precisando de ajuda. Nós não estamos com vaga nesse momento, mas pode compartilhar com a gente, que a gente tenta dar um jeito, não sei, a gente ora e Deus dá o jeito, a gente transfere o problema para Ele, para a gente ter a paz e confiar nele. É essa a prática que nós, como igreja, precisamos ter. Saia daqui hoje, entendendo que o seu papel é orar pela Cristolândia, pela sua vida, pela sua igreja, pelos nossos projetos sociais, pelas nossas campanhas de missões estaduais, nacionais, mundiais, eu travei porque eu pensei distritais, né? Que eu fiquei em Brasília e Brasília fala distritais. Estaduais, nacionais, mundiais. Ore pelas nossas campanhas de missões.
pelos projetos da igreja, que a igreja tem projetos, com certeza, para que o Senhor esteja cuidando de cada um. Feche seus olhos agora, eu quero orar com você, eu quero pedir ao Senhor que te abençoe, que guarde a nossa vida, a nossa casa. Coloque diante do Senhor os desafios que a Cristolândia tem. Como eu disse, nós temos desafios, desafios de pessoas para poder estar trabalhando com a gente, nos abençoando na cozinha, no banho, no culto, no louvor. Nós temos desafios, nossa caixa de som está ruim, precisamos de caixa de som nova, precisamos de novos microfones, precisamos, meu Deus do céu, o que precisamos? Precisamos de muitas coisas, precisamos de parceria na compra do gás, que é R$400 por mês, precisamos. Mas a certeza e a paz que temos é que o Senhor sempre tem suprido as nossas necessidades e sempre tem levantado pessoas para nos abençoar. E essa pessoa pode ser você também. Jesus, obrigado, Senhor. Obrigado pela oportunidade de falar sobre o que o Senhor tem feito no campo. Deus, eu tentei trazer a palavra com mais naturalidade possível, ó Deus, com fácil entendimento, para a gente poder entender de fato, através de uma conversa, através de uma apresentação, através de uma comparação do que o Senhor fez no passado, ainda está feito hoje, para a glória do Teu nome. Porque no Teu nome há poder, o Senhor que é aquele que cura, o Senhor que é aquele que liberta, o Senhor é aquele que salva, o Senhor é aquele que realmente vai olhando para a nossa fé e vai também realizando maravilhas através de nós, e obrigado por isso. Senhor, aquele que nesse momento se encontra fraco na fé, ó Deus, renove as forças, Senhor. Gere esperança nessa noite, ó Pai, agora no coração de cada um. Aquele que está ao alcance desse culto, através da mídia, através das redes sociais, Deus, esteja abençoando agora, em nome de Jesus, esteja, Senhor, cuidando. Se tem alguém com um familiar como eu, que está na dependência química, Senhor, e temos orado por libertação, oh Deus, nos dê a experiência, Senhor, de vermos essa pessoa recuperada, essa pessoa curada, Senhor, responde a nossa oração, Deus, mas que em momento algum venhamos achar que não vai dar jeito, não tem jeito. Nós vivemos, servimos um Deus vivo, um Deus que transforma, e é esse Deus que oramos e pedimos que nos abençoe e nos faça de fato e de verdade agentes de transformação. Faça em nós agentes de paz, faça em nós agentes, ó Deus, que estejamos representando a Ti aonde estivermos. Obrigado, Senhor, por essa noite linda. Obrigado pelos louvores antigos que cantamos aqui, Senhor. Obrigado pela leitura da Tua Palavra, Deus, feita também. Pelo grupo de homens também que adorou a Ti, obrigado, Senhor. Pois a Tua igreja não está parada, a Tua igreja está Te servindo. Obrigado pelas irmãs que se encontram ali na cantina, Deus, preparando um delicioso lanche, ó Pai querido, para que de fato venha a ser levantada oferta, para que seja investida no Teu reino. Obrigado, Senhor. Nos dê estratégias cada vez mais. É a oração que eu faço agora a Ti, em nome de Jesus. Amém e graças a Deus. Amém. Obrigado mais uma vez, pastor. Obrigado, irmã Maria, pela grande oportunidade de poder falar um pouquinho do que Deus tem feito no campo missionário. Pastor, mais uma vez, obrigado. Bem, nós somos gratos a Deus, porque Ele tem escolhido pessoas para cuidar dos que precisam, dos que necessitam, dos desamparados. Que Deus continue levantando e chamando pessoas como Diego, como Rony e tantos outros que têm se dedicado a trabalhar, arriscando, correndo risco nas periferias do Rio de Janeiro. Que Deus continue derramando sobre a vida deles, e as igrejas precisam ter consciência desse trabalho missionário que é tão importante para todos nós. Que Deus continue abençoando a sua vida, a sua família e todos que estão engajados no processo Madureira, Chapadão e outras comunidades terapêuticas, né, que vocês fazem esse trabalho tão importante.
Gostaria de conceder ao Jonathan a oportunidade. Ele falou para mim que é 5 minutos. Graças e paz, amém? Esse fim de semana eu tive a oportunidade de participar do Metanoia Radical. Não sei se os irmãos conhecem, mas não é sobre o Metanoia que eu quero falar aqui hoje. Eu vivi uma experiência que, cara, me impactou e, ao mesmo tempo, me envergonhou. Porque calhou desse fim de semana, a gente está falando aqui de missões. E o irmão aqui, ele acabou de falar de investimento, do quanto ele tem que regular a comida, o quanto que ele tem que regular a água, o quanto que ele tem que fazer para o projeto andar. E um dado muito interessante e triste que me impactou, os irmãos chutam aqui qual é o valor, a média do valor investido das igrejas hoje em missões. Alguém pode chutar um número? Qual que é o valor? 50? Mais alguém? R$1,30 anual. Anual. R$1,30 anual. Cara, eu sinceramente, eu me peguei pensando nesse número. Cara, R$1,30 eu não compro um rolo de papel higiênico. E ele acabou de mostrar aqui o projeto que, que precisa de um monte de gente. Nós temos um povo que está crescendo na Europa. Eles investem nas crianças dele muito dinheiro. Enquanto tiramos 10% do nosso dinheiro, eles tiram 30% para investir no crescimento dos muçulmanos. A Europa hoje é praticamente tomada pelos muçulmanos. Existe um dado que, para se manter a identidade ideológica, não, cultural de um determinado país, é necessário que esse país tenha, em média, entre as famílias, o nascimento de 2,11 crianças, mais ou menos, por família. E a Alemanha já declarou que é irreversível esse número para eles, porque eles estão abaixo de 1,50, 1,40, alguma coisa assim. O que isso quer dizer? Enquanto os países não conseguem gerar os filhos para que essa identidade cultural se mantenha ali, os muçulmanos, ele tem mais de 8,50. É mais do que o quádruplo que precisamos. Alguém sabe aqui onde está a maior mesquita muçulmana? Da América? Aqui no Brasil. Lá no Foz do Iguaçu, no estado do Paraná. E o que que eu e você temos feito? Para abençoar as missões? Cara, é muito fácil a gente chegar aqui, orar na semana de missões pelos missionários. É muito fácil a gente lembrar deles na semana de missões. Cara, eu me questionei muito. Pô, ser missionário é uma parada top. Mas eu cheguei e me perguntei, eu quero ser missionário? É ruim. É ruim. Sabe por quê? Porque as igrejas têm abandonado os missionários, seja em oração, seja financeiramente. Para finalizar, eu quero deixar um texto aqui. Mateus 25, 40. Que diz: eu afirmo a vocês que isso é verdade.
quando vocês fizerem isso ao mais humilde dos meus irmãos, foi a mim que fizeram. O Ministério de Louvor cantou aqui uma música que declara: nós temos um chamado, eu e todos nós temos um chamado. E um refrão da música diz: há muito para fazer, não há mais tempo para voltar atrás. Essa mensagem que eu deixo para os irmãos, essa reflexão que eu deixo para os irmãos nessa noite. Que Deus os abençoe. Obrigado, pastor. Eu creio que nós só poderemos experimentar ou sentir essa sede, essa paixão pelas almas perdidas, se o Espírito do Senhor tiver a liberdade de gerar isso nos nossos corações. Jesus chorou diante do túmulo de Lázaro pelo fato de perceber essa incredulidade em torno dele. Ele sentiu uma compaixão muito grande por aquelas pessoas, pela sua tristeza e pela morte física de cada um deles. Mas sabe por que Jesus chorou? Não foi por causa do luto de Lázaro, porque ele sabia que devolveria Lázaro à sua família e aos seus amigos. Ele chorou por causa da incredulidade deles. Jonathan, a Igreja Evangélica Brasileira não chora porque não tem dado lugar nem liberdade para que o Espírito do Senhor gere nela esse sentimento e essa sede para salvar as almas perdidas. Jesus chorou porque ele estava cheio do Espírito. A igreja não chora porque o Espírito do Senhor não tem a liberdade de gerar nela esse sentimento. Nós precisamos entender e compreender isso. Somente quando numa vida devocional mais intensa, é por isso que John Knox disse, o grande avivalista escocês, ele disse: Senhor, me dá escócia, eu morro. Por isso que nós não temos sentido essa compaixão e esse amor para os que estão perdidos, e a violência que está em torno de nós, a incredulidade que está predominando. Bem, no próximo domingo nós temos o Café da Comunhão. Quem está com a responsabilidade para o Café da Comunhão no próximo domingo será o grupo de louvor e o corpo diaconal. Portanto, os irmãos se entendam para promover o Café da Comunhão. Quero mais uma vez agradecer à Comissão de Missões, o esforço, o empenho para, apesar dos obstáculos, né, mas foi criado e foi, na verdade, feito um trabalho ontem muito importante. Muitos não vieram, mas pela graça de Deus foi realizado, e hoje tem uma cantina também missionária, não é isso? Portanto, o bazar também missionário, os irmãos podem visitar ali a primeira sala. Nós vamos colocar em pé e vamos orar. Valéria, o anúncio sobre o passeio do dia 6. Boa noite, amada igreja. Olha só, nós estamos com o passeio. Pelo teu amor e pela tua misericórdia que tem
derramado sobre nós, sobre as nossas famílias e sobre a igreja do Senhor. Queremos te agradecer pela vida dos missionários que estão trabalhando, cuidando das pessoas que tanto precisam, que tanto necessitam, que tu possas, ó Senhor, prover, sustentar, conceder-lhes graça para que possam realizar essa missão tão importante, tão sublime. Queremos te agradecer pela vida de todos os missionários no mundo inteiro, mas sobretudo aqueles que trabalham nas periferias do estado do Rio de Janeiro. Nós te pedimos, ó Senhor, tens misericórdia de nós e que teu Espírito tenha liberdade de gerar na igreja do Senhor o sentimento e a compaixão por aqueles que estão perdidos, por aqueles que tanto sofrem. Por isso nós somos gratos pelo teu infinito amor revelado em Jesus, quando ofereceu o serviço sacrificial na cruz do Calvário para nos salvar. Nós te pedimos, ó Pai, leva-nos para os nossos lares em paz, guardando-nos e protegendo-nos. Que o amor de Deus Pai, que a graça salvadora do seu Filho amado Jesus Cristo e as consolações do Espírito Santo do Senhor repousem sobre todos nós e sobre todo Israel de Deus na face da terra, agora e para sempre. Amém e amém.